Fala, galera! Bom dia, boa tarde, boa noite. Pessoal, trazendo aqui Lawbreakers. Esse, gente, pessoal, esse aqui é um jogo Closed Beta que eu ganhei. É, eu passei aqui mesmo para dar um aviso para vocês que eu ganhei a Closed Beta de um amigo meu lá dos Estados Unidos. É, só quem lá dos Estados Unidos conseguiu ganhar a beta. É, e um pessoal da Europa. E só tem servidores na toa que eu vou ter que jogar em servidor gringo. E tá, ping tá muito alto. Mas de toda forma, eu pretendo trazer uma live pra vocês sábado agora, porque o Closed Beta começou, né, ontem, quinta, e vai até domingo por volta das meia-noite, né? Então assim, pretendo trazer a live pra vocês. Espero que vocês gostem mesmo. Isso aqui é apenas uma introzinha pra vocês conhecerem um pouco do game. Tem duas boxes. Eu já joguei, já tinha jogado a primeira fase da beta, a segunda fase da beta. Olha. Inspect. Olha que massa. Passa a mim e lembra o que quiser. É. Opa. Joguei a primeira parte da beta. É, gostei, achei muito legal. Estou jogando agora a segunda e última fase da beta. Última não, né? Segunda. Voltei. É, pessoal, jogando aqui. Eu joguei a primeira fase da beta, então conheço um pouco do jogo. Estou jogando a segunda fase da beta agora. É muito legal, muito interessante. Ó, equipando. Equipando é porque pode, né? Então, mas eu gosto um pouco do jogo, e é isso, eu espero que vocês gostem, e sábado, live, cavala. Eu vou botar um kick match aqui, um partidinha só pra vocês conhecerem um pouco do game. Quando achar a partida, eu volto. Pessoal, voltei, consegui, e lá vamos nós. Já começa como? CA, VA, LO. Gente, lembrando, tá em Closed Beta. Então, tá só o bagaço. Não posso dar spawn. Que lindo. E ótimo mesmo. Opa! Eu já joguei de médico na rodada passada. Opa! Nossa, fui trucidado. Mas bom, galera, é isso. Isso aqui é só um gameplayzinho mesmo, só o básico, pra vocês conhecerem um pouco do jogo, ficar curioso. E live sábado, 6 horas da tarde, 18 horas. E se gostou, like, comenta e compartilha. E é nóis! Oh!
should say.